Uma vez mais aqui estamos com o nosso programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior, como sempre, o nosso carinhoso abraço, as nossas melhores vibrações de saúde e paz a todos aqueles que nos acompanham e prestigiam com a sua audiência. Seja você, participante do clube Amigos da Boa Nova. Diz que 0812-18-38 e participe. Hoje vamos buscar alguns ensinamentos de Chico Xavier, algumas lições que foram anotadas por um de seus biógrafos, que também era muito seu amigo, Adelino da Silveira. Da cidade de Mirassol, estado de São Paulo. Ele escreveu este livro, Kardec prossegue, escreveu a obra e a intitulou Com a Anuência de Chico Xavier. Neste livro, Adelino da Silveira anota. Algumas conversas, algumas lições que na intimidade ele tinha oportunidade de conversar com Chico Xavier. Este livro é da editora LEP de Uberaba, Livraria Espírita, Edições Pedro e Paulo. Se você desejar adquiri-lo, é só você entrar na loja virtual ou então pedir aí por alguma distribuidora, ou mesmo em alguma livraria espírita. E o Chico falava a respeito de diversos assuntos. O Adelino praticamente estava em Umberaba de 15 em 15 dias, duas, três vezes por mês. Ele tinha a oportunidade de estar com o Chico Xavier. E certa vez ele perguntou, a Chico, a respeito de vasectomia e laqueadura. Nós sabemos que são procedimentos cirúrgicos aos quais se submete o homem, vasectomia, e a mulher, laqueadura, para impedir a gravidez. Então, Adelino perguntou. Segundo os benfeitores espirituais, o que é mais aconselhável, vasectomia ou laqueadura? Vejamos que os assuntos eram os mais variados possíveis. Chico respondeu: consagramos profundo respeito às irmãs e aos companheiros que, pressionados por circunstâncias especiais, já tenham passado pela laqueadura. E pela vasectomia. Quem poderia julgar com acerto absoluto os eventos íntimos na vida de alguém? Entretanto, os benfeitores espirituais de nosso conhecimento pessoal nos aconselham a evitar, tanto quanto nos seja possível, as dicotomias a que nos referimos. Permanecendo o homem na masculinidade respeitável, de que é portador, cabendo a mulher, tanto quanto suas forças permitirem continuar na convivência familiar de esposa e companheira do homem na pauta dos compromissos que assuma. Estes assuntos, porém, são dispositivos que nós criamos na existência transitória no campo físico, pelos quais responderemos na vida espiritual. Então, Chico, dizendo que tanto quanto possível essas dicotomias, não é? Tanto a vasectomia quanto à laqueadura deveriam ser evitadas tanto pelo homem quanto pela mulher permanecendo os dois na responsabilidade que eles abraçaram na formação do lar na formação da família e ainda dizendo que esses dispositivos são dispositivos criados por nós, seres humanos, criaturas humanas, através da ciência e pelos quais nós haveremos de responder de acordo com a nossa intenção, de acordo com a intenção que nos comportamos. Que decidimos fazer isso ou aquilo. Em seguida, Adelino respondeu, perguntou, aí né? Chico respondeu: Adelino perguntou: o homossexual deve se aceitar ou deve lutar contra as suas tendências? Vejamos que o assunto é muito atual. Existem aqueles que acham que o homem deve lutar. Contra a tendência homossexual, homem e a mulher devem lutar contra essa tendência homossexual, outros acham que devem aceitar essa ou aquela tendência? Vejamos o que nos diz Chico Xavier. Já li de um analista de mérito que toda amizade e que toda ligação espiritual. Do ponto de vista afetivo, são parcelas de homossexualidade no homem e na mulher. Mas o homossexual não poderá deixar a natureza de que é portador de um momento para outro, como se estivesse condenado a não trabalhar, a não servir. Quando nós sabemos que há tanto enfermeiro. Tanto professor, tanta senhora digna, que executam os deveres que lhe competem com muita eficiência e devotamento. Agora, o homossexual em si deve evitar a pederastia. A pederastia, sim, é um problema suscitado pela ânsia do homem de experimentar sensações. Mas, a homossexualidade está vinculada a um processo afetivo entre os homens e mulheres do planeta, de modo que um é um estado natural em que as almas se afinam para fazer o bem. Já a pederastia é muito diferente. Quando nós dizemos homossexual, Lembramos-nos logo de quadros infelizes. Mas a verdade é que a homossexualidade está em toda pessoa que tem um amigo ou que tem deveres de fraternidade, de assistência para o próximo. A pederastia é que é o grande problema que devemos evitar e entender como sendo. Uma condição desnecessária e mesmo imprudente da parte de todos os homens. E vamos dar ao assunto a cor que o assunto traz consigo. Todo homem deve evitar a pederastia, porque a nossa formação nos leva sempre para o caminho de que já fomos e às vezes viemos para não sermos mais o que já fomos e sim para aprendermos a considerar o que devemos ser. O pederasta é aquele que se interessa às vezes não afetivamente, mas se interessa em nome do prazer por uma criança e comete o chamado abuso Sexual, a chamada violência sexual. Sabemos que, infelizmente, as pessoas não, não sabem distinguir uma coisa da outra. Habitualmente aqueles que se sentem dentro da homossexualidade são adultos, são senhores de sua vida. E são portadores de seu livre-arbítrio. Ao passo que na pederastia é um adulto abusando de uma criança e criando desvios muito sérios, às vezes muito sérios, no caráter daquela criança. Em seguida, Adelino perguntou a Chico sobre desenvolvimento mediúnico. O que é desenvolver mediunidade no conceito de Emmanuel? Chico respondeu: Ele crê que o desenvolvimento mediúnico deveria ser a nossa dedicação ao aperfeiçoamento pessoal para servirmos de intérpretes àqueles que habitam a vida espiritual e ao mesmo tempo começar muito cedo o trabalho na pauta da obediência e da fé que todos carecemos perante as leis de Deus vejamos que conceito que definição muito interessante Chico nos fornece o Emmanuel através de Chico nos fornece sobre mediunidade desenvolvimento mediúnico Deveria ser a nossa dedicação, o nosso devotamento ao aperfeiçoamento pessoal, ou seja, ao nosso crescimento íntimo, a nossa melhoria melhorarmos como criaturas humanas, pessoas humanas, para servirmos de intérpretes àqueles que. Estão vivendo no mundo espiritual. Como certa vez nos disse Chico, muitas pessoas se preocupam com desenvolver mediunidade, mas são poucas pessoas que se preocupam em desenvolver a bondade. E desenvolver a bondade significa desenvolver a espiritualidade a própria espiritualidade. E esse desenvolvimento da própria espiritualidade é que constitui, de fato, o desenvolvimento mediúnico que pode nos colocar em contato com os habitantes do mundo espiritual. Muitas pessoas fazem uma ideia completamente equivocada do que seja desenvolvimento mediúnico. Muitas pessoas acham que, por frequentarem um curso, fazerem parte de um curso, ou porque se dedicam a exercícios específicos exaustivamente, são pessoas que às vezes Fogem do contato com o próximo, do contato com a vida, não procuram desenvolver a sensibilidade. É como nos fala o doutor Odilon Fernandes numa obra que foi lançada recentemente por ele: mediunidade, transmissão e recepção. Trata-se de uma obra muito importante: mediunidade, transmissão e recepção em que o Dr. Odilon fala a respeito da importância de nos desenvolvermos como criaturas humanas, desenvolvermos a nossa própria espiritualidade, para nos colocarmos em contato com a espiritualidade naturalmente. Interessante, é, certa vez, alguém conversando conosco, há alguns anos atrás, Conversando sobre mediunidade e ela até assim num tom jocoso nos fez a pergunta: "Masceli, você poderia nos ensinar o caminho das pedras?". Ora, em mediunidade não existe nenhum caminho das pedras. Em mediunidade não existe. O que existe em mediunidade é cultivo, é trabalho. É perseverança, é devotamento, é estudo, é vontade de servir. É isto que existe em mediunidade, que atrai a presença dos benfeitores espirituais, porque não existe mediunidade sem a presença do espírito, do espírito bom, do espírito lúcido. Se houver mediunidade sem a presença de um espírito bom, deixa de ser mediunidade para ser obsessão. Logo em seguida, Chico perguntou sobre obsessão e comportamento, ou seja, Adelino perguntou a respeito de obsessão e comportamento. Até que pontos espíritos desencarnados podem nos influenciar? No aspecto obsessivo. Até onde pode ir essa questão da obsessão, nós falamos tanto em obsessão, até que ponto essa influência nociva pode ir? Emmanuel, através de Chico, respondeu: O assunto é complexo e nós não podemos saber pormenores sobre esta tese, de vez que somos bilhões. Com alguns bilhões de espíritos reencarnados e a maior parte sofre influência de espíritos menos felizes ou menos preparados para a vida maior. A obsessão tem sido ampliada de tal maneira que ela assume aspectos múltiplos em qualquer demonstração que se queira fazer. Sendo uma situação tão difícil, o não julgueis na palavra de Jesus Cristo deve estar em nossa consciência. Assim devemos viver de tal maneira que sejamos nós mesmos e não o reflexo de espíritos estranhos à nossa vontade de seguir para a frente no aprimoramento individual. Às vezes essa obsessão ela acontece no dia a dia de forma tão sutil que fica muito difícil de ser detectada. Porque nós esperamos por aquela obsessão espetacular, facilmente constatada. Nós não contamos com essa obsessão sutil, essa influência espiritual que muitas vezes nos amolenta a vontade, que muitas vezes nos leva à apatia, que muitas vezes nos anula perante a vida, para que nós não venhamos a trabalhar, a estudar, a cumprir com os nossos deveres, enfim, para que nós marquemos passo na atual existência encarnatória. Nós temos um número muito maior, mas esmagadoramente maior dessa chamada obsessão sutil ou influenciação espiritual sutil do que propriamente um número de obsessões facilmente verificável, não é? de obsessões verificáveis, um número muito maior, porque os espíritos nos vampirizam. Eles nos vampirizam, eles convivem conosco no cotidiano, muitas vezes eles nos transmitem ideias de pessimismo, nós nos alimentamos através dessas ideias, dessas emoções, não é? eles estabelecem essa conexão conosco com uma facilidade impressionante, ao passo que. Para nós estabelecermos uma conexão de ordem superior, uma conexão de ordem superior, nós precisamos de vencer barreiras. Precisamos de vencer muitas barreiras, principalmente aquelas que estão dentro de nós mesmos. Às vezes, qualquer problema que nos contraria nos coloca numa capacidade receptiva. Em determinada capacidade receptiva. Por exemplo, a tristeza nos coloca numa capacidade receptiva negativa. A alegria nos coloca numa capacidade receptiva positiva. Em seguida, foi perguntado ao Chico, sessões de desobsessão: quanto tempo de estudo e frequência no centro espírita? Seria o mais indicado para que uma pessoa esteja mais ou menos preparada para dirigir sessões de desobsessão. A meu ver, a pessoa que estiver dentro dessa vocação de servir precisará de uns 5 a 10 anos para poder compreender a linguagem dos espíritos que se comunicam. Só aí estará preparada para dirigir o serviço de desobsessão. Para dirigir uma tarefa desobsessiva, existem pessoas que acreditam que, por possuírem determinados títulos, elas estão aptas. Não é bem assim. Chico fala, interpretando o pensamento de Emmanuel, ele fala que. De 5 a 10 anos, para que nós possamos adquirir experiência, discernimento, para que nós possamos distinguir a linguagem dos espíritos, para que aquelas comunicações aconteçam com maior proveito. Nós não devemos fazer as coisas. De maneira apressada, atabalhoada. É verdade que às vezes a pessoa está na casa espírita há muito tempo, já está ali trabalhando há cinco anos, 10 anos, 15 anos, 20 anos, já possui alguma experiência. No entanto, muitas pessoas estão chegando, estão chegando agora e já querem dirigir. Às vezes querem dirigir uma reunião mediúnica, uma reunião de desobsessão, ou mesmo uma reunião de evangelho, uma reunião pública que lida com a massa, que lida com o povo, sem nenhuma experiência, sem nenhuma vivência. Nós precisamos nos submeter a um estágio espiritual necessário. Se já nos submetemos, muito bem, mas se ainda não nos submetemos, nós precisamos ter a humildade para nos submeter. Um grande abraço, muita paz e até o nosso próximo encontro.